Tem quem diga que o nome de Quitinhonha venha das borboletas. Tiquiti. O farfalhar das asas teria feito surgir a onomatopeia Jequiti. Jequitinhonha, borboletas em profusão. O tempo das pedras é outro. Elas nunca se cansam do esforço que fazem para não sair do lugar. Há milhões de anos, sentinelas maciças guardam o caminho por onde o rio Jequitinhonha desce para a Bahia. Esfinges esculpidas pela passagem das eras. Se nos aproximamos, é porque elas permitem. Rubim, ou O Rubim, com artigo, como eles dizem, surgiu na virada do século XX. Com o fim do Império, fazendeiros começaram a ocupar as terras devolutas da região. Era o lar de índios Krenak e Machacali. Em 1900, mais ou menos, foi uma luta desses fazendeiros nessa época contra esses índios. E eles acabaram sendo expulsos daqui para a cidade de Santa Helena de Minas, Bertópolis. Foi onde os tropeiros que vieram, né, para dar consistência à criação da vila, que se chamou União, precisavam então de locomoção, de transporte, de mercadorias, né? Com a chegada dos tropeiros, lá por volta de 1918, 17, vieram por aqui, porque ficaram sabendo dessa cidade, dessa vila nova chamada União, que estava tendo muito futuro para as mercadorias deles. Quando o Rubi começou, ele era distrito de Jequitinhonha. Depois ele passou a ser distrito de Almenara, aí depois município. No mistério dessas pedras existem os quilimérios. Gente reservada, sem medo de subir e descer as imensas escarpas ao longo da vida inteira. Vocês moram lá no quilimério? É, lá mesmo. Quem é a dona Flor? Nada, tia. Cadê ela? Tá lá? Tá lá. Dona Flor tá lá? Tá lá. Mas vocês já moram na cidade? Eu moro aqui no Ubim, não é tudo. Nós vamos lá na terra nossa, foi a rapadora e o irmão nosso mora lá. Mas, João, a irmã nossa só levou a vassoura no caminhão. Já levou as vassoura no. E nós trouxemos uma área de abóbora e feijão no Jé. Aí o Jé tava pra ir. Os outros ficam lá no encampamento do Chopiru esperando a Arona. Aí já passou, levou as vassouras. Alguns quilimérios já migraram para a cidade, depois de vender as terras inclinadas que herdaram. Mas mantém laços estreitos com a pedraria. Outros, no entanto, continuam lá no alto,
vivendo como viviam os antepassados. Desde quando? Ninguém sabe ao certo. A história desbotou da memória do lugar. Aí eu não sei informar, não. Eu já conheci eles lá e não sei informar de onde que eles veio, não. Porque os mais novos, né, já é natural de lá mesmo, a gente já sabe que é natural de lá, mais novo assim, de 70, 80 anos. Eu não tenho conhecimento dos quilimédios, como uma pesquisa de como começou. Não conheço a história dos quilimédios. Como eu falei assim, nós temos poucos dados, né, para se pesquisar, pouca escrita, pouca fonte de pesquisa. Aí também eu não sei, né, dizer, porque nós já pegamos já, assim, já eles lá, né? A gente não tem uma história assim antes para saber certinho. Fica na região chamada aqui, conhecida como Sussuarana, né? A área lá. E a gente tem um convívio bacana com eles. Eles vão lá na casa nossa, assim, às vezes é um sábado, domingo, já almoçaram com a gente lá. Mas esse convívio veio depois de um longo período de convivência, a gente indo lá. Tem muitos lá que têm idade muito avançada, né? Os seus filhos estão vindo mais para a cidade aqui também. Já tem mais ou menos uns 50 anos ou mais que eu conheço eles aí. A história que eu pouco conto é o seguinte, é que o primeiro era o Juca, o velho deles aí era Juca, chamava o apelido deles. Quando ele fazia qualquer coisa aqui, ele ia para Pedra Azul, de lá ele voltava para aqui e ficou nessa... Fazia qualquer coisa errada, né? Errada, fazia qualquer coisa errada. Eu sou o Juca, Juca Preto, nego forro que virou jagunço. Amante de quem mandava, matei quem devia matar. Mesmo assim eu tive de fugir. Vim lá da Fortaleza, atravessei o Jequitinhão para lá do São João do Vigia. Vim trazendo comigo uma cabocla índia. Rompi muito mato. E foi no mais alto dos altos que eu resolvi morar. Vizinho do vento, da Sussuarana e da Cascavela. É que eu tinha certeza que aqui ninguém me achava. Daqui ninguém me tirava. E não tirou mesmo. Até hoje, meu espírito existe aqui, esparramado no meio dessas pedras. Livre. Ele arrumou uma companheira lá em Pedra Azul, uma índia, uma cabocla, né? E trouxe para aí. Ele foi abrindo aí, fugido. Ele veio fugido. A gente conheceu lá eles como o Juca Preto. Que o Juca Preto foi um dos primeiros a ter a terra lá. Essa terra que é deles hoje. Ele foi abrindo a mata, o menino da mata, que naquela época não tinha... É terra da voluta, não tinha os donos, era do governo. E foi abriu o que ele abriu, aí ele ficou, ele legitimou. Passou a ser dono. E aí foi aumentando a família. Com a descendência dele, foi vindo. E aí chegou um outro descendente deles que chamava Quilimério. Aí o Juca Preto faleceu e foi ficando as terras para os seus herdeiros. Né? Aí como ficou só o Quilimério, aí foi mais conhecendo como os Quilimérios. Né? Misturou as famílias, né? Do Juca Preto com os Quilimérios. Se chegou uma pessoa desconhecida lá, eles ficam, eles não se abrem, não. Eles ficam muito afastados deles, muito isolados entre eles. Continua com os costumes, não gosta muito de misturar, não. É bem desconfiado, né? Assim, eles não é que eles são longe da população, é que eles são povos tradicionais, né? Assim, tem aquele sistema, né,
de sobrevivência, vamos dizer assim, mais antigo um pouco. Não são bem tradicionais nessa área de indígena, assim não. Lá vocês vão perceber que eles não olham no olho assim para ficar fixo, não. Eles baixam a cabeça, começam aqui, a cabeça baixada. É típico deles mesmo, são coisas típicas deles mesmo lá, né? A tradição deles, a criação deles, né? Pelo próprio isolamento que eles viviam antes, né? Eles criaram isso, né? É como se fosse uma defesa deles, assim. Geralmente vai as pessoas com uma pessoa conhecida deles. Aí essa pessoa vai e se identifica, né? Ô, dona Flor, sou fulano de tal, eu vim trazer alguns amigos aqui e tal, fazer isso e isso. Aí, através daquela pessoa, eles vê a confiança, né, e deixam entrar. Para quem ocupou essas pedras para se esconder, o isolamento parece a tendência natural. O surpreendente é que ainda hoje, mais de um século depois, o isolamento permaneça, mesmo que os quilimérios já recebam algum benefício do Estado. A gente, né, conseguiu muita coisa para eles lá, né? Benefícios de INSS, né? Aposentadoria, salário de maternidade, auxílio de doença e tudo. Tudo a gente conseguiu para eles. Eles têm uma coisa, o seguinte, as filhas deles, que tinha com eles lá, o de fora não podia namorar com elas ou casar e morar lá na terra, eles não aceitavam aquilo. Entregar a filha deles para outras pessoas de fora. Eles mesmo que queriam elas, né? Eles, o acasalamento deles entre si. Tá aí, dona Flor mesmo, ela teve os filhos com o sobrinho. Tem outras lá que teve a sobrinha com o tio. Nós vamos encontrar lá um primo com prima, tio com a sobrinha lá. Aqui na minha propriedade foi criada uma escola praticamente para eles. Eles tinham aqui 33 filhos na escola. Quando chegou um dia, nós achamos que devia fazer um batizado, que era daqueles meninos, que já tinha muita gente, e nós convidamos as pessoas para vir com o padre. O padre veio, onde usou um tambor de 50 litros de água para, né, fazer a cerimônia do padre aqui, e não deu. E quem veio para assistir isso ficou sendo padrinho de um, porque era muita gente para batizar. Tem gente em Belo Horizonte, que estava aí na época, que veio e é padrinho de alguns aí. Eu sou padrinho de dois. E foi assim, muita gente que teve que ser padrinho aí. Muito prazer. Tá. Tudo bem? Chegando na casa da senhora, viu? Bom dia. Muita satisfação. Bom dia. Estamos chegando assim logo cedo, né? Vamos chegar. Conde, mãe, casou, disse que o marido foi tudo pra cá. Eu falo a verdade, nem conheci pai. Eu fiquei com mãe. Quando ele largou mãe, mãe que fala, mas eu ainda tenho uma meia lembrancinha. Se largou ela, eu era pequeno, eu fiquei com idade de 7 anos. E me criei mais ela trabalhando e fui crescendo, fui trabalhando mais ela. E dois irmãos pequenos, mais pequenos também que ficou. Nós fomos trabalhando e fui crescendo até casa. O rapaz aí que morava. Morreu há tempo. Largou a piarada, depois de casa, largou a piarada, teve isso. Esse é de folha, meu fumo, a boa, eu fui ali, aí o menino faz, aí me amou. Esse pedaço. Eu ia lá no banho hoje para um fuminho e uma chacinha, tem?
Nasci e aí eu me aposentou, foi para nós ir. E hoje a gente admirar, ele está falando, eu não tenho identidade, eu aposentei, mas eu estou pelejando, eu fui lá, mas me do homem, hoje de tirar. Disse e tirou, mas não me entendeu. Outra, tá, dois anos, hora amanhã, eu vou e veio uma mulher me vacinar, tá? E a gente disse, onde veio me vacinar ali, aí falando, e precisa da identidade. Nada, aí eu falei, é só uma, você podia me dar mais outra injeção, e é bom. Vou passar a última, posso matar, não matava logo? É. Não é? Eu lá, essas coisinhas minhas aí, eu não de cidade não, ossa da ilha, ossa. É, costumei, nasci e ele aí. Tem, achou a linha, eu tô, eu não suporto tinha ali, tem um Gé, eu trabalho. Olha, eu tô um leitãozinho ali, o seu, quer ver? E eu ele põe mais dois, quinta-feira, vou pôr mais dois ali em cima. A hora vai trazer o machinho para produzir, não é? Para Deus ajudar para produzir. Você tem aí duas pistas muito interessantes, que é o final do processo escravocrata, final do século XIX. Final do século XIX você tem o quê? Essas populações negras se reacomodando pelo país. Eu gosto sempre de dizer negras e afro-indígenas. Quilombos agregavam negros, brancos que discordavam do sistema dominante da época, e indígenas, todos ali mesclados. Então eu costumo dizer que tem negros e afro-indígenas. Aqui nessa região do extremo sul da Bahia, norte do Espírito Santo, Minas Gerais, norte do Rio de Janeiro, a gente tinha uma coisa chamada quilombos volantes, que eram aqueles quilombos, como o nome diz, que não estavam estáticos, por dominação da terra. Muitos, ao longo desse processo, vindo de várias partes do Nordeste, mas principalmente da região do Recôncavo Baiano, e depois dessa região aqui conhecida como região Cacaueira, ficavam pelos caminhos, né, se juntavam às comunidades indígenas. O Juca Preto, ele não levava o nome de preto à toa. Ele é descendente africano, ele está dentro dessa população volante, ainda que a gente não possa afirmar que eles sejam parte desses quilombos volantes, buscando por espaço. E certamente eles sabem muito bem porque eles estão isolados e não desceram de lá até hoje. Quase sempre descalços e com pouca roupa, os quilimérios parecem anestesiados de ver a beleza natural em redor. Não são índios, não são quilombolas, e ao mesmo tempo, ainda que sem reconhecimento formal, são um pouco dos dois por suas origens. No mato, lidam com coisas que seriam improváveis em quase toda parte, como as sussuaranas, que dão nome ao lugar. Um dia passado tinha um tatu, passou a unha assim, o tatu só tava o aço. Aí no outro dia eu armei um bé, aí no outro dia eu fui, então, achou um preto oban assim, aí eu subi na pedra, falei, pô, achou veio, tá um menos o tatu. Tirei uma e assim, não vou bater de osso, não, vou bater de pano, bati de pano. O dano desse tamanho, moço. Ela é a onça preta. Aí o povo falou, por aí, não tinha o meu. Aí eu falei, assim, só não meu, a onça, a dela tá baixia. Ela tá baixia, e ela ficou com medo de mim, eu era muito feio. Eu falando, esse povo que tava mexendo essas asas, vocês não esperam a safaz, a armadilha alta. Ô Zé, o temor foi, disse, e tá zunhando aí. E eu estava trabalhando, eu falei nas bananeiras, pôs a onça, pegou uma jé, a minha 7 horas do dia. Ali, onde eu fui lá, o sapaelo estava na orelha e no beijo, ou eu. E ali, uma época de semana, a onça pegou uma, e não sei, deu quanto pau para pôr em cima. Puxou pau e ai, e homem, e tampou. Escondeu? Escondeu, a jé. Quando ela esconde assim, ela volta. Volta, né? É. Será que volta mesmo? Volta. Escondeu ali. Não sei de onde estou, tanto trem. E ela passa e assim, atravessa aí. Você já viu ela aí? O ar dela, tá chovendo? Ela só atravessa ali, ó.
Nós todos é parentes de neto. Por que que tem esse nome, será? Ah, e ela do povo mais velho, né? O pai do velho, meu pai, mas a família dele e ela do Cilimério. A velhinha morreu com 115 anos, minha avó. 115 anos, o meu feijão, o meu. Você sabe rezar? Sei não. Feijão. Só sei fazer nome do padre, agora eu vou deitar. Existir no meio desses maciços já é rezar. A muralha natural separa tudo, até o tempo. E o tempo das pedras é outro. Lento, feito jequitinhonha no caminho de descer para a Bahia. O senhor autoriza o Emerson Penha de Da Horizonte Filmes gravar um documentário sobre a comunidade dos Quilimeros? Autorizo. Nós estamos aqui entre as Pedras de Rubim, uma cordilheira fantástica que se estende por mais de 200 quilômetros aqui no Baixo Jequitinhonha. Nós estamos na região da Sussuarana. É uma comunidade que vive isolada aqui no meio das pedras, que o Minas é assim, vai mostrar para você. Para chegar no Vale dos Quilimérios, caminhamos subindo a serra por 3 quilômetros. No caminho, encontramos com um dos Quilimero, com sua tropinha de jegue. Ao descer a encosta contrária da serra, entrei no Vale Encantado dos Quilimeros. Um vale imenso, cercado de monolitos gigantescos, imagem ímpar em nosso estado. Aqui vivem os Quilimérios. Imagem viva do povo do Vale do Jequitinhonha, há uns 200 anos atrás, vivem isolados em seu precioso vale. Poucas vezes vão até Rubim, pouco se sabe sobre eles, os Quilimérios.